Ele foi mandando o. Só manda o. Pega o contato. Nossa, que e aí, tudo bem? Tudo bom? Tudo bom? Qual a expectativa aqui? Tudo bem? Eles não estão falando realmente. Tá bom? Mas depois a gente mata uma galera. Tá bom? Eles não estão falando mesmo. Obrigado. Aqui, né? Isso, é aqui. Eles não estão falando, gente. Obrigado, viu? Como é que é a decisão? Vai ter reunião com os ministros? Vocês se reuniram hoje com o ministro? Obrigado, viu, gente? Gente, obrigado. Valeu, obrigado. Obrigado.